Todos os seres vivos precisam de energia para sobreviver. É necessária em todos os processos vitais, desde a síntese de um aminoácido até a produção de um órgão. Mas quais são as fontes dessa energia? Podemos dividir os seres vivos em dois grupos, dependendo da forma como obtêm energia. O primeiro grupo tem a capacidade de produzir o seu próprio alimento. Por isso é chamado de autótrofo. O segundo não tem a capacidade de produzir seu próprio alimento. Por isso, é chamado de heterótrofo. Os autótrofos são as plantas, algas e várias bactérias que, através da fotossíntese, produzem moléculas orgânicas a partir de inorgânicas, usando a luz do sol. Dessa maneira, os seres autotróficos obtêm a energia necessária para a realização de seus processos vitais e síntese de suas estruturas. Os heterótrofos são os animais, fungos, protozoários e várias bactérias não fotossintetizantes. Esses organismos obtêm energia ao se alimentar de outros seres vivos.
Chamamos de cadeia alimentar a sequência de organismos pela qual flui a energia inicialmente obtida pelos seres fotossintetizantes. A base de uma cadeia alimentar é composta por seres autotróficos, geralmente plantas e algas, que são conhecidos como produtores. Os demais níveis são compostos pelos seres heterotróficos. Os herbívoros, por se alimentarem diretamente dos produtores, são chamados de consumidores primários. Os carnívoros, por se alimentarem de herbívoros, são classificados como consumidores secundários. Se um carnívoro se alimentar de outro carnívoro, será chamado de consumidor terciário, e assim por diante. Quando os produtores e os consumidores morrem, entram em cena os decompositores, que são os fungos e as bactérias. Os decompositores desempenham um papel fundamental para a manutenção da vida em nosso planeta, porque transformam as moléculas orgânicas dos seres vivos em inorgânicas. Assim, essas moléculas estarão novamente disponíveis para os produtores. Podemos ver, portanto, que existe um fluxo unidirecional de energia entre os seres vivos. Mas a energia que é transmitida para um nível trófico superior é sempre menor do que aquela presente no nível abaixo. Isso acontece por causa da perda de energia no processo. Parte da energia que os produtores obtêm do Sol é gasta na manutenção de seus processos vitais e não se torna disponível para os consumidores primários. A mesma coisa acontece nos níveis seguintes. Dessa forma, vai se desenhando uma pirâmide que mostra como a energia se dissipa ao longo da cadeia alimentar. O número de elos em uma cadeia alimentar é limitado. Raramente vemos na natureza mais do que 5 ou 6 níveis tróficos. Esse conceito possui muitas implicações importantes, por exemplo, para a biologia da conservação. Ao se verificar a presença de um animal no topo da cadeia, num certo ecossistema, podemos supor que os níveis tróficos abaixo estão presentes. A ausência de certos elos da cadeia pode gerar desequilíbrio ambiental, pois cada nível trófico é dependente dos outros. Podemos perceber isso facilmente quando a substituição de vegetação nativa por campos plantados pelo homem acaba eliminando certos predadores. Isso facilita a proliferação de animais herbívoros, que se transformam em pragas para a própria plantação. Ou ainda, quando a ação humana elimina os herbívoros. Nessa situação, é comum que grandes carnívoros, como onças-pintadas e suçuaranas, passem a procurar alimento próximo a ocupações humanas e acabem matando animais domésticos. Podemos ver assim que interferências no ecossistema e, consequentemente, no seu fluxo de energia, quando feitas de forma irresponsável, podem gerar sérias consequências a todo o meio ambiente, do qual dependemos para a nossa existência.